Quem ficou em primeiro, com 5 primeiros lugares, são os... Zunicada! Quem é que trouxe o Alvarinho? O Alvarinho está no carro ainda. Esta atuação foi. Vocês estavam favorecidos, tinham muitos amigos. Isso também é um facto. Não digo que não. Mas pelos comentários que eu vi depois do concerto, acho que sim, acho que correu bastante bem. Estava com algumas dúvidas porque não, o som em cima do palco é sempre diferente. Quem está em frente ao palco não é como é óbvio. Mas. Positivo. É diferente tocar no Porto, já que também é a vossa cidade? Muito, muito diferente. Nós estávamos à espera que tivéssemos tantos amigos aqui a assistirem, mas foi muito bom. É um trio. Sim, agora somos um trio. Não de Odmira. Não, de Odmira, obviamente. Mas consegues classificar a música dos Zurique Dada em duas ou três etiquetas? Somos nós. Prefiro que sejamos nós. E cá estamos no final desta segunda eliminatória do 17º Festival Termópolis. Pela primeira vez no Armazém do Chá, consagramos os Zurique Dada como vencedores desta eliminatória, sendo que os Mau Amigo ficaram em segundo lugar e têm ainda alguma hipótese de marcar presença na final do dia 4, sempre que repescamos um segundo melhor lugar de todas as eliminatórias. Foi a primeira vez que estivemos no Armazém do Chá, mas estamos profundamente satisfeitos. Foi uma decisão segura do júri nesta edição do Festival Termómetro, com o Zurique Dada na final.